E aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Ó, nós, como sempre, andando para acordar, seja frio, seja calor. Quando é chuva também saio, né? Mas é difícil de gravar. Eu tenho que ficar na mão segurando a sombrinha. Mas desistir, retroceder, jamais. Gente. Hoje saiu a pesquisa da Datafolha, que pelo que eu vi, pelo choro, acho que não dá muito bom pro Dilma não, viu? Acho que eu vi o Chico Graziano falando que desde 1985 não tinha um cara tão mal avaliado como o Dilma. Enfim, eu tava olhando que hoje o dia foi relativamente meio calmo. Quando as coisas estão calmas em Brasília, isso não é bom. Vem treta, ixi, Maria, treta pesada. Acho que até que a turma tá se preparando um pouquinho para essa semana, que eu acho que vai ser um pega pra capar essa semana. Vai ser muita confusão. A primeira que é só. Tem a viagem do Dilma. Já para começar, Dilma vai viajar. O Centrão tá doido para botar a mão em cargo, fazer reforma. Então vai ter algum tipo de rebelião dentro da esquerda, das redes sociais de esquerda, um brigando com o outro. Certeza que isso vai acontecer. Falando, ah, esse aqui tem que ceder, não tem que ceder. Aquelas confusões de sempre. Senhor Arthur Lira. Vixe, esse daí tá enrolado, viu? O Lira colocou os pés pelas mãos. Não sei se colocou ou se descobriram que ele colocou. Mas não sei se vocês acompanharam. Saíram algumas notícias sobre ele, sobre o assessor dele. O assessor do Lira é, meu Deus, mestre do boleteirismo. O cara é bom, viu? O cara é bom. Não sei se ainda é assessor, ex-assessor, enfim. Depois saiu outra notícia do Rodrigo Rangel falando sobre o filho do Lira. Ih, rapaz. Aí quando coloca filho no meio, o cara chega a ficar nervoso, né? E de certo, o Lira foi pra cima da Folha de São Paulo. Eu acho que ele perdeu as estribeiras. E aí, falando que meio que ia processar a Folha de São Paulo, se tivesse notícias daquele tipo, que é calúnia, aquelas maluquices, né? Eu acho que ele sentiu. Acho que ele sentiu e sentiu demais. Mas, sim, a pergunta é: ele tá certo? Se ele tiver certo, ele não tem o que temer, né? O problema é que no Brasil, né, a galera tem uma atuação republicana um quanto engraçada. Mas enfim, acho que o Lira vai tomar um calorzinho, mas um calorzinho com força, mas com força nos próximos tempos aí. E eu tava conversando com um amigo, tem um pouco mais de experiência em algumas coisas, ele tava me falando o seguinte. O tempo do Lira tá acabando. E não é do Lira, é do grupo do Lira. Esse centrão aí, o chamado centrão, não o centro democrático. O democrático é do bem, que é a turma do MDB, é a turma do Kassab, é toda essa galera aí. Aí, o cara tá me falando o seguinte: se o Lira não conseguir realmente assim emplacar algumas coisas importantes para fortalecer o grupo dele, tanto perante o mercado financeiro, empresariado, bancos, quem mais tiver força no Congresso para. Rapaz, peraí. Esse parafuso aqui é bom. Vamos pegar aqui uns parafusos. Esses parafusos aqui é útil. Ah, mas é pequeno. Não é tão útil assim, não. Pensei que era um parafuso maior. Que quando eu fui montar a cama, meu pai e minha mãe, faltou uns parafusos desse, eu tive que improvisar de outra forma. Mas, enfim, voltando. Aí, se ele não fizer algo para conseguir força, e também perante o Congresso, vai chegar 2025, a gente vai ter as novas eleições para a presidência da Câmara e Senado, e o Lira não vai conseguir emplacar um sucessor. Opa, aqui, olha lá, tem dois colchões. Micro-ondas, a mesa, mas tá tudo
Uma condição meio ruim, né? Tem uma impressora também. Ali tem dois sofás, deixa eu ver. Vamos passar ali, dois sofás. Agora eu não sabia que já estamos na época do Kirby Collection. Que já dá pra botar coisa velha pra fora. Do lado de lá tem um monitor, deixa eu ver. Vou atravessar aqui pra ver. O que tem aqui? Pô, monitor mesmo. Caraca, bicho. Ainda que já tá no braço até articulado. Nossa, não é um monitor não. É um... Ah, tá quebrado. Putz. É um MacBook gigante. Olha isso aqui. Eu tô... Pai, isso aqui é gigantesco. Deve ser... Isso aqui deve ter no mínimo 27 polegadas. Não consigo demonstrar direito. No mínimo 27 polegadas. Mas eu puxei aqui, a tela descolou. Um MacBook antigo. Fazer o quê, né? É um iMac, essa era um iMac, né? Não é um MacBook, é um iMac. Aquele que é a tela, né? O computador pessoal em casa. Mas voltando mais uma vez. Agora vai. O lixo das pessoas. Rapaz, tem um monte de lixo aqui pra tudo que é lado, né? Ele tá falando o seguinte: se aparecer no emplacar, o que vai acontecer é o seguinte. O PP vai começar a perder poder. Essa turma que tá ao redor do PP também, União Brasil. E aí, a esquerda vai emplacar possivelmente um Renan Calheiros no Senado. Quem sabe Eunice Oliveira na Câmara. Nós falamos sobre isso. Colocar o centrinho democrático. Não sei se a Columbre leva. E aí, o que, é que vai rolar? Vai passar tudo que o Dilma quer. O MDB vai lavar a jega. Chega aí em 2026... Com certeza uma articulação dessa também passa, pensando em 2026, vai ter, por exemplo, disputa para o Senado. A vaga da direita, ela vai vir, vai ser, ela basicamente é uma das mais garantidas, aos meus olhos. É aquele leitor fiel, é aquele leitor que entende o cenário, sabe o que vai acontecer, o que não vai acontecer, quem realmente está do lado dele. É um voto realmente ideológico. Grande parte dele, não todo. Então, tem uma tendência forte a levar o Senado. E a outra vaga? Vai fazer como? A esquerda também tem seu eleitorado fiel. Então, talvez já possa ter algum tipo de conversa aí de alguns estados. Né? O cara falou, ó, aqui não. Renan Calheiros já diz, ó, em Alagoas? Não. Em Alagoas não. Alagoas, sou eu. Deixa aí teu candidato da direita. Não vem com essa galera do PT, coisa pra tirar meu voto, não. Duvido que o Lula vá deixar o PT bater de frente com o Renan Calheiros. Depois de tudo que o Renan fez. Depois de tudo que o Renan fez todos esses anos a favor do Lula, desde que ele estava lá em Curitiba. Não acho. Então, pode ter essas confusões aí. E vai passar toda a agenda econômica maluca do PT, um monte de maluquice. O que tiver que travar, eles travam. Toda não vai passar também, porque você precisa de voto, né? Mas vai ser, o cenário vai ser muito mais fácil pro PT, tanto na Câmara quanto no Senado. Agora o Lira tem que trabalhar, ter jogo de cintura. E se ele fez mutreta, eu acho que vai arder, porque é o que tá aparecendo. Ele ter ido para cima da Folha de São Paulo, eu acho que foi um destempero. Acho que ele procurou briga com a imprensa. Não deveria ter feito isso. Mostra que não está mentalmente estabilizado. E aí vamos ver, né? O que vai ser. Mas tem isso, tem a viagem do Dilma lá para Europa, para entregar o Brasil, o Macron. O início do julgamento de Bolsonaro. Outra confusão, mais caos. Fora as tretas que devem ter aí. E como falei para vocês, acho também, conforme o tempo for passando, ó, Gaia, ela aqui de... Que passarinho, o cara deve ter comprado uma nova, botou essa pra jogar pra frente. E aí, eu acho que já vai ter mais os desdobramentos em relação a dia 8. Eu acho que estão começando a chegar no que eles chamaram de núcleo ideológico. Ô, Nami, para de latir, minha filha. Tá se matando um cachorro lá do outro lado. Enfim, acho que essa semana vai ser de treta e ela promete. Vamos ver, né, como é que vai ser. E é isso. Ah, Maria. Um grande beijo, abraço. Hoje,
o lixo tirou minha atenção. Olhos de águia procurando alguma coisa útil. Mas é isso, gente. Falou!